o'clock, cargo. Pode ir. Tá. Tá. Tá, pode ir, mas vai ter que ir. Tá agarrado. Tá agarrado, não. Agarrado numa carga ou na outra. Ó o fio. Pode ir, agora pode ficar. Off tonight. I'm not gonna dump it. He's slowing down. Yeah. He's doing a test run. Jump it. Yeah. There you go, slack. Holy slapping up. You're not badly even moved.